Aí, Rê, mais uma baciada. Esse de hoje, acabamos de chegar. Aí o mano que encostou aqui no rumo. Ai, eu peguei peixe agulha também, olha. Peguei. Peguei um só, né? Ele deixou o moleque jogar as patas do bicho fora, as patas dele. Só uma só, eu não sabia que ele ia jogar. Ele pediu pra tirar, eu falei que eu podia tirar, mas... Você vai querer jogar? Aí, ó. Mano lá da Sirinha encostou aí aqui Olha o no tamanho meio, ó. desse. Olha Olha que aí. legal. E aí, parceiro, firmeza? Do mar. Tá aqui na E o pia aqui, sirizinho ó. aqui também na pia, vamos te colocar.